Pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu vim gravar mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu tô com a minha amiga Mariah. E hoje a gente vai gravar experimentando os balas. É tipo da bala fine, só que é uma marca diferente. Aí a gente tem 4 sabores, mas cada sabor, eles têm vários diferentes tipos de sabor. Igual esse aqui, ó. Então a gente vai começar por esse, que é da Rabiro. Tudo essas marcas é da Rabiro, mas você pode ver, essa daqui tem vários tipos de sabores, entendeu? Isso que é legal. Se você comprar várias, assim, eu não acho muito legal. Aí aqui tem vários sabores, é da Rabiro e Yumis. Rabiro e Yumis. Então a gente vai experimentar, né? Vou pegar aqui a tesourinha. Aí aqui, gente, já esquecendo, tem uma garrafa de água, né? Caso a gente Goste. a gente tem que beber e guardanapo pra, né? Se precisar, prega assim. Então eu já vou pegar aqui, aí ela já vai pôr água enquanto eu vou tirando o galho. Nossa, caiu pedra de gelo. Acho que eu sou de cair mais, é de gelo. Só. Ai, gente. Ó. Pronto. Então a gente vai lá. Aí já tô com... Se quiser jogar. Brincadeira, gente. Aqui, ó. Aí agora a gente vai abrir essa Rabiro. Minhoquinhas. Vou cortar aqui. Já cortei aqui, gente. Peça ajuda de um adulto, se você for bem pequenininho, pra cortar. Nossa, tem uma aqui que é transparente. É branco, eu acho. Esquisito. É esquisito. Essa minhoquinha aqui é esquisita. Mostra pro pessoal como é que é a minhoquinha. Gente, não se esqueçam de se inscrever. Ah, peguei a minha dela. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Vou experimentar primeiro. Eu vou experimentar a primeira parte verde. E a branca. E a transparente. Vai, já! É bom. Né? Não vai chegar. Vai experimentar a branca. A verde, gente, ela é um pouco gosto açucarado. A transparente é normal. Não tem muito gosto, é docinho. É transparente. Acho que a de verde. Eu acho que a transparente é melhor. Não, acho que a verde é kiwi. Não, acho que as duas. Vamos provar as duas agora. Parece o meu sabor. Mas não é. E agora a gente vai experimentar, que é o último sabor, vermelha e amarelo. Tá, gente? Também aqui já peguei. Nossa, saiu duas. Espirrei agora. Eu vou começar pela vermelha. E eu pela amarela. Eu prefiro o outro. Eu prefiro também. Ai, gente. A vermelha é boa. Ah, esqueci. Essa daqui, ó. Assim. Joinha. Foi bom. Agora é a amarela. Amarela. Eu não gosto muito da amarela. Da vermelha é melhor, eu acho. Agora as duas juntas. Não. Ai. Que horrível. Né? Eu acho que essa aqui é melhor. Mas essa também. Agora vamos provar esse aqui. Que é mais cítrico, né? Porque esse daqui tem mais açúcar, assim. Cristalino. Esse daqui é Rumizur. Eu não sei não. Zur. Gente, acho que a hora que vocês forem ver, por causa do som, não vai estar muito bom a imagem. Mas eu vou tentar melhorar no vídeo, tá? Não se esqueçam de se inscrever. Nossa, cheira. Nossa, tem cheiro de... A gente vai começar pela laranja e pela vermelha. Eita, saiu duas assim. Olha. É vou igual, começar mais ou menos. Você não tá mostrando. Vou
começar pela vermelha. É ajudinha. Eu acho que aqui eu vou cuspir. É de tucano. É bom. É meio azeda. É. Gospe. Olha aqui, Mariah. Gospe. Não de comer. Gente, ela não é ruim, mas é porque ela é meio azedinha. Agora eu vou provar essa daqui. E eu vou provar essa. A vermelha é meio azeda. Credo! Ó. Muito ruim. Agora as duas juntas. Mais ou menos. Essa não tá aprovada. Ai, gente, credo. Não gostei. Agora a próxima. Eita! Uma parte do Esse daqui é um Rabiro Bali Stickers. Ela estica, ela é grande. Olha, vem bastante açúcar cristalina. Essa dá vontade de comer. Essa comentou. Parece ser boa. Nossa, essa aqui é muito ruim, gente. Nossa, abriu muito. Nossa, vem bastante. Tem um cheirinho bom. É bom, parece ser boa. Calma aí, não já, hein? Já? Não? Ah! Essa é boa. Não é dura. É boa. É boa. Aprovada. Verdade. Eu vou comer tudo. Muito boa. Aprovada. Eu não achei ruim, mas eu vou fazer uma. Só com gelo. Vou dobrar, senão dá pra ver. Agora é bom. Eu não sei tudo. Por enquanto, a melhor é essa daqui, né? Vamos ver. Nossa. Quanto isso tá? A gente corta, né, meus pais? A gente corta, meus pais. Brincadeira. Ó. E agora, nosso último, mais esperado. Rabiro. Gente, eu fui falar e engasguei. Aí eu fui tomar água, aí entrou. Agora a gente vai provar. Mais esperada, Rabiro. Tutti. Top Fruit. É top. Pop. É trop. Ai, assim, Trop Fruit. Trop Fruit. Gente, tem vários sabores. Aqui tá os sabores. Aqui tem uma flor. Eu não sei que sabor Deixa é eu esse. ver. Rafa, tem aqui atrás. Deixa eu ver. Ingrediente. Não. Não tem não, Mariah. Ai, que droga. Olha, gente, aqui ó, a gente já sabe. Peraí. Bala de sabor de frutas. Que droga. Olha, aqui tem essa rosinha. Eu não sei se vocês estão vendo. Essa rosinha. Aqui é maracujá. Eu não sei o que é isso. Tucano, abacaxi. Acho que isso. Mamão, banana. Aí tem melancia, tem vários outros. Tem uva, eu acho que é. Eu achei que foi. Olha, é muito bonitinho. Eu vou abrir. Olha, eu trouxe esse negocinho por causa do meu cachorro. Ó. Nem nessa não. Será que a gente vai cuspir alguma dessas? Eu acho Tudo que é eu vou. rabiro. Eu acho que eu desvio. Eu vou pegar um pano pra gente colocar aqui pra ver melhor, né? Eu acho que eu vou pegar outro, sabe? Porque eu já vi um, tá toda amassada. Meu Deus, acho que eu derrubei. Ai, meu Deus. Nossa! Derrubou tudo, Rafa. Nossa, é muito estranha. Tem um som. Gente, que esquisito. Gente, é muito É estranho. muito... E quando você aperta, ele volta no lugar. Cheira. Cheira. Olha isso. Olha, onde que você aperta. Vai, já.
Credo, gente. Muito ruim. Mastiga, Mai. Mastiga, Mariah. Agora. Nossa, a gente experimentou um aqui, é muito Ruim. Nossa, a hora que você amassa dá um pressentimento estranho. Olha isso aqui. Tô sim, tô filmando. Olha Tô isso com a minha mãe. aqui. Ah, eu também vou pegar esse daqui. Olha o verde quando aperta. Parece massinha, olha esse. Acho que, eu não sei o que é isso, deixa eu ver. Cadê o papelzinho? Ah, tá aqui. Eu acho que esse daqui parece. Acho que esse aqui é abacaxi. É uma arvorezinha. É um coqueiro, eu acho. Mastigou bem. É ruim. Tem gosto de massinha, mãe. Agora a gente vai experimentar as bananas. É muito fofinho o formato dela. Mariah comeu gelo. Eu comi. Pra quem não me conhece, eu sou a Rafaela. É ruim também. Peraí, tem mais Não. gosto de banana. Mastiga bem. Tem gosto de banana, isso aqui é bom. Essa banana tá aprovada. Tá mesmo. É boa. Boa. Mas, né? É bom. Gostei. Gente, agora a gente vai experimentar o tucano. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Esse aqui é o tucano. Tem o formato dele, mas como tá meio... Não acho que vocês vão conseguir. Vai. O tucano é muito bom. Mastiga bem. É de laranja, eu acho. É, laranja. É bom. É laranja, gente. Mariah, não gostei. Eu comi, mas eu preciso. Esse a gente vai dividir no meio. Porque só tem um. Eu não sei o que é isso. Nossa. Gente, vocês têm que ver. Olha aqui como é que é dentro. Bom. É bom. Mastiga. É bom. Não, parece que não recheio, assim, sabe aquele recheio? Tem gosto meio de chiclete se você mastigar bastante. Alguém tá cheirando meu pé. Lambeu meu pé. Vai, sai aqui, vai. Gente, agora a gente vai experimentar o último sabor, né? Que é uva, eu acho. Gente, essa florzinha, olha. Ó, essa florzinha, só que tem uma cor diferente. Olha. Vamos ver se ela é boa, O sabor é uva. É ruim. Água. Vamos ver aqui de água. Gente, agora a gente vai verificar. Nesses dois coloridos a gente comeu todos os sabores. Não comemos não. Aqui, olha. Aqui, ó. Gente, a gente não comeu todos os sabores. Esse daqui, ó. Rafa, a gente já comeu. Não foi esse não, ó. A gente comeu só esse aqui. A gente comeu esse aqui, esse é Não, o... esse aqui era outro. Ai, tem... É meio duro. É. Não, comi a parte dele. É bom. Dá pra comer. Parte branca. A gente comeu tudo desse. Eu acho que dos melhores é esse aqui. Então, gente, foi esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. Deixa nos comentários o próximo vídeo que vocês querem que eu faça. E eu ainda hoje vou fazer mais um vídeo com a minha amiga, que é criança versus adolescente. Quem que vai ser adolescente? Eu ou você? Sei lá, a gente resolve. Ai, não vai demorar. Agora a gente vai aproveitar e comer essa daqui. Porque essa é boa. Ai, eu já comi tudo. Desculpa, gente. É aqui que é muito bom. Entendeu? Tô brincando, gente. Um beijo, tchau. Até o próximo vídeo.